Tudo bem com vocês? Como vocês puderam ver no início do vídeo, eu acordei bem cedo. Eu não acordei 6h50, como tava no celular, eu acordei 6h30. Só gravei essa partezinha do celular 6h50, mas acordei 6h30. E daí agora de manhã eu só fiz as coisas da escola que eu tinha pra fazer, que eu ainda não terminei, vou ter que fazer de noite. Porque agora de tarde eu vou sair, então eu não consegui terminar de fazer as coisas, vou ter que fazer de noite. Então foi isso, de manhã eu basicamente fiz as coisas da escola que eu tinha pra fazer e agora eu vou me arrumar e eu vou gravar aquele Arrume-se Comigo, sabe? Que tava uma época bombando no TikTok e agora não tá mais bombando, já passou da modinha, mas eu vou fazer aqui no vídeo, porque é legal. Eu tô indo fazer depilação a laser e é na axila que eu tô fazendo, então eu vou ir de regata, né, pra não precisar tirar a blusa lá. Eu detesto usar regata, eu não gosto. Tanto que eu só tenho uma. Só tenho uma regata. Que eu comprei... Opa! Que eu comprei porque não tinha nenhuma, né? Eu não tinha nenhuma regata, resolvi comprar pelo menos uma pra ter. E eu não faço a mínima ideia de onde está. Eu vou procurar agora, peraí. Então, gente, eu coloquei as roupas aqui em cima, ainda tá ficando em mim. Daí eu tenho duas opções de calça, que estão desdobradas, eu sei. E eu vou usar essa regata aqui. E eu vou colocar ela. E a calça eu ainda não sei, mas provavelmente eu vou usar essa aqui, porque ela é mais apertada na cintura. Então eu não preciso fazer uma gambiarra que eu faço com essa outra calça com o cadarço. Então acho que eu vou usar essa. Não sei ainda, eu estou pensando. Mas vou colocar e eu mostro pra vocês. Coloquei essa calça aqui mesmo, que é um pouco mais folgada. Eu estou contra a luz, então por isso que tá meio ruim, né? Pra ver. E eu vou mostrar, gente, o que eu faço pra deixar ela apertada. Só vou fazer e eu já mostro aqui. Ó, fica assim na frente. Eu deixo bem apertado mesmo.
E atrás fica assim, não fica muito bonito. Então eu sempre coloco um casaco por cima que daí tapa aqui. Por isso que eu não tava querendo ir com essa calça. Porque eu vou ter que tirar o casaco e a mulher vai ver esse negócio, essa gambiarra feia aqui. Mas é o que temos, né? Eu não quero ir com a outra calça. Então fica feio, né? Fica feinho, mas segura. Esse é o bom. Bom, gente, assim ficou ele inteiro. Eu coloquei um casaquinho daí pra tampar aqui atrás. E botei um rímel, só isso. E é, foi esse, né? A roupa. Acabei de chegar em casa, tô cansada. E com falta de ar, meu Deus. Pera. Me recompor. E eu acho que eu não mostrei direito a minha roupa, porque eu estava atrasada, né? Eu estava atrasada e não consegui mostrar muito bem. Então eu vou mostrar pra vocês rapidinho. Ó, eu fui com essa regata que eu já tinha falado antes, esse casaco, e eu tirei a gambiarra que eu fiz porque eu fui na minha avó. Daí lá eu mudei porque eu não tava mais aguentando, tava me apertando um pouco. Mas geralmente eu deixo assim, o dia inteiro, se duvidar, aquele negócio amarrado. E daí eu coloquei essa calça e o meu All Star marrom. Daí também coloquei esse anel aqui. E a minha pulseirinha. Só faltou o meu colar que eu não tive tempo pra pôr. E eu fui na minha avó. E olha só, peraí. O que ela me deu lá. Plantinha. Calma aí. Eu acho que não vai dar pra mostrar. Vou tirar da sacola e eu mostro pra vocês. E eu quero agora dar um jeito nessa minha sacada que tá um nojo. E eu vou mudar elas pra cá. Olha só, tá muito nojenta. E eu vou mudar elas pra cá. Vou deixar ali numa jardineira que a minha mãe tem. Ela não usa, ela vai me dar. E daí eu vou colocar ali. Vou mostrar pra vocês. Não, eu não, eu. A vassoura. Tá. Essa aqui é a jardineira, gente. Tem três negocinhos. E aqui vemos que as plantas da minha mãe não deram muito certo, morreram. Meu, essa aqui ela é tão linda, morreu. E o branquelo ali, curioso, né? E daí eu vou tirar esses potes, só vou deixar esse e vou colocar ali na sacada, ó. Ela ficou assim. Ali naquele canto, eu bati com a vassoura e ficou assim. Mas depois eu vou dar um jeito ainda. E tá assim, bem mais limpa do que tava antes. Tá assim, gente, essas são as minhas plantas. Essa aqui é uma suculentinha, mas é uma espécie diferente, eu não sei o nome dessa espécie. Mas sei que ela cresce, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Ó, ela vai crescer pra cima, vai virar tipo uma arvorezinha, sabe? E as outras suculentas são mais pra baixo, assim, no solo. Essa aqui é uma brilhantina, só que ela tá bem pequenininha, né? E eu amo a estética de vasinho em pote de nata ou de margarina, né? Daí a minha avó plantou nesses potinhos, eu vou deixar assim mesmo, não tem por que mudar. E essa aqui é uma jade, a minha avó disse que é a planta da alegria. E ela tá aqui bem bonitinha. Daí, olha só, o pote como vaso e a tampinha como pratinho. Daí tá assim, só sobrou isso aqui, eu ainda não sei, olha, meu chão tá bem sujo por causa disso aqui. Esse aqui eu quero mudar também, eu quero colocar uma coisa aqui, só que eu ainda não sei o que. Mas, depois eu vejo, tem que limpar também. Daí eu vou colocar aqui embaixo, eu acho. Mas tá assim por enquanto. Eu até pensei em colocar essas minhas plantas ali. Só que eu gosto delas aqui. Essa aqui eu tenho que... Ela tá podre, a raiz dela tá podre. Eu tenho que mudar. E eu ainda não consegui mudar e eu vou mudar agora, eu acho. Daí tá assim. Daí tem esse cactuzinho que a minha avó também me deu hoje. Ó. Bem lindo. A minha avó disse pra mim deixar na jardineira. Só que eu achei tão bonitinho aqui que eu acho que vou deixar aqui. Só que ele precisa de sol, então... Quando tiver sol, eu vou deixar na jardineira. E eu vou continuar com esses aqui. Por enquanto, quando eu achar outras plantas que
se adaptam melhor dentro do quarto, daí eu troco e coloco essas na jardineira. Principalmente essa aqui, porque ela gosta de sol. Foi por isso que as raízes dela morreram, gente. Porque eu não deixava ela no sol. Porque eu não sabia. A gente, quando foi pesquisar a espécie dessa suculenta, eu acho que a gente viu a espécie errada e naquela espécie ela não precisava de muito sol. Mas ela precisa, gente. A raiz apodreceu por causa disso. E eu também tenho a minha jiboiazinha. Ela tá enorme e tá nascendo aqui. Não sei se dá pra ver. E tinha uma outra aqui, ó. Esse cotoquinho aqui. E logo ela vai cair, eu acho. Cadê? Onde vai cair? Aqui, ó. Eu coloquei ela aqui, virada pra rua. Mas não sei se eu gostei dela ali. Ah, eu esqueci de falar sobre essa brilhantina aqui, né? Por enquanto ela tá bem pequena. A minha avó, ela disse que aparecia um monte disso nas plantas dela. Mas ela sempre arrancava porque ela achava que era... Como é que é? Tem um nome? Ervinha? Não sei. Daí ela arrancava, mas aí a gente achou lá e ela plantou num potinho pra mim. Logo essa planta vai crescer e daí vai ter uma bem linda assim, bem grande. E é isso. Talvez eu mude os vasinhos dela. Não sei ainda. E falta colocar uma ali embaixo, né? Gente, eu tive a ideia de colocar a Jade aqui. Nossa, agora que eu vi que tá bem fininha aqui atrás, mas na frente tá lindo. Eu acho que eu vou plantar a Jade aqui de volta. De volta não, vou colocar a Jade aqui dentro, eu acho. Só vou dar uma limpada, né, que tá um pouco sujo. E vou pôr aqui. Pronto, gente, eu coloquei ela aqui. Eu não tirei o vasinho dela, o pote, eu só encaixei aqui. Ficou assim, bem bonitinho. Eu peguei essa suculenta aqui, que também é minha, só que tava lá embaixo. Nesse vasinho que a minha avó fez com esse tricôzinho. É tricô que se fala? Eu nem sei. E só que ela tá um pouco caída, né? Tem que dar água pra ela. Quem tava cuidando dela era minha mãe, só que agora eu peguei pra mim. E temos um metido aqui, né? Que é o Thor. Curioso também, igual o branquelo. E eu vou deixar ela aqui embaixo. Ah, isso aqui não vai aparecer assim, vou deixar aqui. E agora tá completa. Sábado já, e eu vou me despedir de vocês por aqui, mas primeiro eu vou mostrar a jardineira na luz, né, na claridade. Ela tá ali, ó. Pensei que ia dar sol hoje, mas deu chuva, infelizmente. E daí agora de manhã eu fiz cappuccino pra mim tomar. Ficou muito bom com cappuccino, o cappuccino em si, que a minha avó tinha me dado. E a bateria tá acabando. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem gostei, se inscrevam no canal. E até o próximo vídeo.